Thank you.
Doguinho, você é o doguinho. Você não ataca a ciclista não, né? Você tá tudo acostumado já.
Thank you.
Ele responde. Olha, olhando. Olha, olhando. Olha elas vindo. Olha, olha, olha. Você tem um Bolsonaro 2026. Eita, agora lá vem mesmo. O cavalo tá vindo. Olha eles vindo, eles. Ih, eu acho melhor correr, hein? Ah não, tá vindo alguém de lá. Vamos, velho, corra não. Olha o boi, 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 boi da cara preta ali, ó. Ele tá intrigadíssimo. Mamar? Ali, mamando ali. É, 5 e 3, você já viu onde é? Dá pra ver que ele era filhote, tava dando luta. Aquele ali é filhote daquele. Gostaram não. Parece. É, foi aquele outro que tava falando antes. Mãe! Como que tem libelo lá, tu percebeu? Olha! É. Na terra das libelo. Mãe! Falando, a falante é aquela ali. Mãe! Mão. Isso, me segue. Me segue. Não. Calma, amor. Ei, não vem correr atrás de mim com esse chifre, não. Pelo amor de Deus.